Muito bom dia a todos. Vamos para mais uma transmissão da TV ABDA, a TV do Polo Aquático Brasileiro, Liga Nacional Masculina Adulta de Polo Aquático. Hoje, diretamente da piscina do Clube de Regatas do Flamengo, no Rio de Janeiro, teremos uma partida entre o Fluminense Futebol Clube, que vem de Gorros Brancos, se localiza aí ao lado direito da sua tela, e a ABDA Bauru, do lado esquerdo da tela, vem de Gorros Azuis. Vamos já direto passar as escalações das equipes. As equipes estão aí fazendo, estão alinhadas ali, já se preparando para o início do jogo. Já já a gente chama Daniel Gaspar, que está aqui com a gente também, o Gaspa. Vamos passar as escalações, começando pela equipe do Fluminense, que vem com o goleiro número 1, Vitor Teixeira. 2, Felipe Fernandes. 3, César Queiroz. 4, Lucas Alves. 5, André Sakamoto. 6, Bernardo Gomes, é o capitão da equipe. 7, Caio Lima. 8, Leonardo Cruz. 9, Guilherme Gomes. 10, Vinícius Melges. 11, Lucas Sampaio. E 12, Roberto Marques. Também tem ali o Caio Alves, número 13. O técnico da equipe hoje é o Silvio Teles. A equipe da BDA vem de Gorros Azuis. Vem com o número 1, Nicolás Fernandes. 2, Juan da Silva. 3, Vitor Hugo Ferreira. 4, João Vitor Lopes. O Clóvis é o capitão desse time hoje. E já a gente explica o motivo. Número 5, Leonardo Marinho. 6, Fernando Raul. 7, Rafael Franco. 8, Julian Colli. 9, Danilo Martins. Fidierme. 10, Henri Monteiro. 11, Matheus Azenha. 12, José Carlos Marques. 13, Vitor Hugo Mendes, o Belão. Técnico da equipe, José Ribeiro Júnior, auxiliado pelo Alexandre Desani e Gabriel Pepe Brizola. Como a gente estava comentando aí, como eu havia comentado, hoje a BDA vem com uma escalação bastante diferente, né? Escalação aí com a maioria dos atletas do nosso time sub-16, sub-15, 16 e 17, porque os meninos aí do time adulto tiveram compromissos em suas faculdades aí nesses dias, não puderam faltar, tiveram provas. E aí a comissão técnica, sem ter muitas opções, tivemos que trazer aí a equipe sub-16 para essa rodada da liga. É isso mesmo, Gaspa? Boa tarde. Boa tarde não, é boa tarde já, Gaspa. Meio de meio já é boa tarde. O que esperar dessa partida, hein, Gaspa? Jogaço, jogaço. Vai ser duro, hein? Vai ser difícil para os meninos, mas acho que vai ser legal. Vai, bora. Com certeza, Gaspa, vai ser uma grande experiência para eles. A maioria estreando aí no adulto. Vários deles ainda não jogaram adulto, talvez só o Belão. Quem mais? Fernandinho já jogou, né? O Azenha estrearam aí na primeira rodada. Temos ali no banco também alguns jogadores mais experientes, como o próprio João Clóvis, o Nico, o goleiro Nico. E o Julian Colli, o restante todos estreando aí no adulto, logo contra o atual campeão da Liga Nacional, né, Gaspa? O seu retorno não tá vindo pra mim, cara. Árbitro da partida, Yuri Fernandes e Marco Aurélio, ambos cariocas. Começa o jogo, a posse de bola é do Fluminense. E vem com o Bernardo, capitão da equipe do Fluminense. Titi vai em cima dele, sofre a falta. Mas o passe ali recebe o César. Tem de novo o Bernardo no meio, bola pra ele. Na esquerda, pra Betinho, olha o passe do pau do gol, defendeu o Belão. Defesaça do Belão, tentativa ali do jogador do Fluminense. Era o Guilherme Gomes que estava ali no centro. Faz grande defesa o Belão. Olha o passe à frente. Fernandinho na posição 1. Bela inversão. A finta tentativa ali do Henry. A bola escapa. E o Fluminense recupera. Bernardo. Bernardo.
Na esquerda, Betinho. Vem o Fluminense para ataque. Titi em cima dele, comete a falta. Ele devolve para Bernardo. Não pode dar espaço para ele. Chuta muito forte daí. O chutaço pro gol. Gol do Fluminense. Bernardo Gomes, número 6. Pancada no meio da rua ali. Aí fica difícil, né, Gás? Não pode dar espaço para ele, não. Com certeza, Brunão. Chute rápido ali do Bernardo. Mesmo de longe, ele consegue chutar muito bem. Chuta muito o Bezão, né, Gaspar? Aí ficou difícil pro Belão. Fazendo aí o primeiro gol da equipe do Fluminense. Esse primeiro quarto, restando 6:46 pro término do primeiro. A BDA vem pro ataque, Fernandinho. Bola na ponta, quem recebe é Danilo. Guilherme em cima dele. Comete a falta, ainda Danilo. Segura o Danilo. Fez inversão para Henry. Chega a marcação do Mamão em cima dele. O juiz não deu falta não, hein? Pingou. Opa, exclusão do jogador do Fluminense. Primeiro a mais no jogo da BDA. Matheus recebeu, chute, golaço! Gol da BDA, Matheus Azenha. Belo gol da BDA. Golaço da Azenha, Bruno. É, ganhou um aval do técnico ali, né, Gaspar? Certeza. O Zé bateu rápido ali, o a mais da BDA, o chute, trave, gol do Azenha pra fazer o primeiro gol da BDA no jogo. Eu acho que é o primeiro do Azenha no adulto, né, Gato? Ou ele fez na outra rodada? Era sub-20, mas era sub-20, né? No adulto acho que é o primeiro gol dele. Começa bem aí o Matheus. Lesão. Fez o passe pra Bernardo. Agora João Clóvis na piscina, o Julian Colli também. E vem o Fluminense, Felipe, a bola na ponta, chega a marcação, é falta. Bernardo, olha o chute, bloqueado, bola pra fora. É o bloqueio do Colli ali. Era o bloqueio do Colli, ajudando ali na defesa. Entrou bem o argentino, primeiro gol, primeiro jogo dele de nacional também, né, Gaspar? É isso aí. Estreando o Julian Colli. Olha o Clóvis, boa bola, é pro Colli, o chute pro gol. Gol da BDA, é dele, Julian, corre número 8, na primeira jogada dele de Liga Nacional, ele fez um bloqueio, evita o gol, puxa o contra-ataque e faz o gol, Gaspar. Será que tem estrela, menino? Ah, não tem não, é demais o Colli. Começou bem demais o Colli, que estreia dele na BDA, ajudando muito o time já o Colli. Grande abraço aí pro Mariano Fernandes, pai do Nicolás, nos assistindo aí, vamos a BDA. Arremos força desde a Argentina. Eu gastei o espanhol agora, hein, gato? Você é louco. Agora não usa mais, né? Saludos, meu amigo Mariano. Desde Rio de Janeiro. Vem pro Fluminense. Guilherme, ele é perigoso. Sofre a falta. Vem pro chute de bola na trave. O rebote ainda é do Fluminense. Então, Lucas. Bernardo. Olha a pingada no centro pra Mamão. Chega a marcação quádrupla da BDA pra cima dele. Quatro jogadores da BDA voltando ali no centro e tirando a bola do Mamão. A posse de bola é da BDA. Recebe ali o Rafa Franco. Também estreando no adulto. Faz o passe na direita para Fernandinho. Clóvis no meio. Saiu do gol Pantera. Bola ficou pipocando ali na frente da área. E Fluminense recupera. Vem o Fluminense para reposição com o goleiro Vitor Teixeira, o Pantera. Ele está jogando na direita com o Felipe Fernandes. A bola na ponta. Bernardo, no meio Guilherme. Ele sofre a falta, vem para o chute, não. Fez o passo para Betinho, para o gol. É gol do Fluminense. Jogador de número 12, Roberto Marques, o Betinho, empatando o jogo, Gaspar. A movimentação do Guilherme ali com o Betinho, Bruno. E aí não tinha muito o que o Belão fazer, né? Exato, muito rápido ali. É isso aí. Um grande abraço a todos na transmissão, nos acompanhando. Alessandra Lorieto, Damares, a dona Maíra, mãe do Vini, dona Camila Franco, mãe do Rafinha, Cris Tobias. Todo mundo ligadaço aí na telinha da TV BDA, nessa arquibancada virtual, torcendo pelos nossos meninos. Rafael Franco,
Avança o Rafa, a Zenha vai no centro. Ele faz o passe mais atrás, quem recebe é a Titi. Chega a marcação em cima dele do Leonardo. Ele faz o passe, colhe. Mamão em cima dele, o chute de colhe, a bola explode na trave. O juiz teve uma reversão ali. Não entendi muito bem. Cole foi, nadou pra cima da bola e o juiz deu reversão, Gaspar. Ele segurou ali, ali embaixo. Vem o Fluminense pro ataque. Pênalti. É pênalti pro Fluminense. Cometido ali em cima do Leonardo. Vem para a cobrança o jogador número 9. É o Guilherme Gomes. Ele contra Belão. Autorizado para o gol. Gol do Fluminense. Guilherme Gomes, número 9. O Fluminense passa à frente. 3-2. Restando 3-18 para o término desse primeiro quarto. O jogo começa movimentado, hein, Gato? Demais, Bruno. A BDA chegou a estar vencendo por 2-1. O Fluminense passa à frente. Léo. Olha o canhoto. Fez o passe para Danilo. Marcação de Melos em cima dele. O juiz pegou uma reversão. Posse de bola é do Fluminense. Com o Guilherme. Mais uma reversão. A posse de bola da BDA. Vai ter contra-ataque. Vai sobrar. Ah, mais ali. Léo. Pra Zé. É sua, garoto. Vamos, Zezão. Estreando no adulto. Chute bloqueado. O passe mais atrás. Titi. Pra Leonardo. Vai chegando o Cole. A bola é pra ele. Pintou o Cole, pingou para Zé, mas ele não estava esperando a bola. O Fluminense recupera. Vitor. Faz a reposição o Pantera ali no meio. Com o Vinícius. Guilherme pingou no centro. O juiz pega uma exclusão. É um homem a mais para o Fluminense. Mamão. Na esquerda, Vinícius. De novo Mamão. Leonardo. Para Mamão. Olha no meio a bola para Bernardo para o gol. Gol do Fluminense. Bernardo Gomes, número 6. Agora Fluminense 4, a BDA 2. Um 47 para o término desse primeiro quarto. Essa é a Liga Nacional Masculina Adulta. Vem os meninos da BDA descendo para ataque. O Fernandinho. Chega a marcação de Vinícius, ele vai para cima. Tenta o giro. Protege ali o Fernando. O juiz pegou uma exclusão. É homem a mais para a BDA. Cole. Clóvis. Para Fernando. Ele balança, dando meio. Na 3 para Cole. Danilo, chute, defendeu a Pantera. Boa defesa do goleiro do Fluminense. Já está de volta para o jogo o Bernardo, que havia sido expulso. Capitão do Fluminense, entramos no último minuto desse primeiro quarto. Vem descendo o Fluminense para o ataque. Não pode dar espaço para ele. Na esquerda, Vini Melges. Mais atrás, Guilherme inverteu para Leonardo. Tentou o passe, boa marcação. Olha o revés. Tentativa ali do Betinho. Bola para fora. Boa marcação do Cole.
Recebe Fernando, vem trazendo a BDA para ataque. Restando 30 segundos. Último ataque da BDA nesse primeiro quarto. Passa nadando o Danilo. Clóvis. Sofre a falta do Guilherme. Tem Zé no centro. Cole. Sofreu a falta. Tem Zé no centro. Ele tenta o passe na esquerda para Titi. Marcação forte em cima dele do Bernardo. Sofreu a falta, Titi. O chute bloqueado. Zé não viu a bola. Rebota do Fluminense. Vai tentar o chute de longe do Bernardo. Restando 10 segundos. Pediu a bola aqui na esquerda. O jogador do Fluminense. Olha o chute pro gol. Gol do Fluminense. Jogador número 2, Felipe Fernandes. Faz o quinto gol, o BDA reclama que a mesa não soltou o tempo. Termina no primeiro quarto. Volta, vamos para o segundo quarto dessa partida. Por enquanto, vitória do Fluminense por 5-2. Essa é a Liga Nacional Masculina Adulta de Polo Aquático, Fluminense e BDA. E aí, Gaspo, tá achando do jogo, por enquanto, dessa estreia dos meninos aí da categoria sub-16 no adulto? O jogo tá difícil, mas então estamos no jogo, né, Gaspo? Com certeza, Brunão. A equipe muito jovem da BDA é uma equipe muito rápida também, né? Aí a gente tem um pouco de vontade em questão disso. Acertar a defesa e pegar um contra-ataque em cima dos caras ali. Exatamente, acho que a hora que passar essa ansiedade também vai consegue melhorar um pouco, sentir ali um pouquinho, talvez o Titi e o Zé sentiram mais um pouco o peso do jogo ali, é diferente, né? Sim. Jogar contra marcadores muito mais pesados, muito mais fortes do que eles. É difícil. Mas eu acho que daqui a pouquinho eles vão se encaixar, vão se achar no jogo aí. E vão ajudar bastante essa equipe da BDA. É isso aí. Agora entrou no gol ali o Nico, né? O Zé já tinha comentado comigo que ia revezar os goleiros. Começou o Belão, agora tá ele lá. Pra alegria do seu Mariano Fernandes, Nicolás Fernandes, o número 1 da equipe da BDA. Muito obrigado a todos aí na transmissão. Nos acompanhando, torcendo junto com a gente. A gente
gente fica muito contente, muito feliz com cada torcedor, seja da BDA, seja do Fluminense, de todas as equipes aí que nos acompanham há muitos anos, né? Já que nós fomos os pioneiros, né, Gás? Começar com essas transmissões de polo aquático ao vivo aí. Começou com uma brincadeira, né? Lá em 2012, 13. Hoje em dia ainda é brincadeira, mas já tornou uma proporção. Tomamos uma proporção um pouco maior. Já tem bastante gente que gosta de nos acompanhar. Apito o árbitro. Início do segundo quarto. Posse de bola. A BDA com o Henry. Boa, Henry. Filho do Marquinhos da Barra. Menino Henry Monteiro. Consegue a posse de bola para a BDA nesse segundo quarto. Recebe ali o Azenha. Faz o passe na posição 1, quem recebe é o Fernandinho. O Guilherme em cima dele comete a falta. A Titi passando ali, a bola para ele. Chega a marcação. O juiz pegou a fundada de bola. Posse de bola do Fluminense. O Vitor Teixeira. Pantera sai jogando ali com Bernardo Gomes. Avança o Bezão, ninguém chega. Não pode dar espaço, olha a bola na direita. A BDA troca a marcação. Chega a zero na marcação, comete a falta. Passe atrás para Guilherme. Na esquerda, tentativa do Felipe. Chute. Saiu fraquinho, faz boa defesa o Nico. Vem pro contra-ataque a BDA, João Clóvis. Vem o capitão da equipe da BDA, ei Clóvis. Da Ípica. É o capitão da BDA, Fernandinho. A bola escapou. Quando ia fazer o chute ali o Fernando, a bola escapuliu da mão dele, Gaspa. Típico a piscina aqui do Rio de Janeiro, é assim mesmo. O pessoal sofre com essa bola escapando aqui, né, Gaspa? Com certeza. Vem o Fluminense. Essa faltinha aí que o juiz deu agora, aí, Gaspa. Hey. Vem o Fluminense com o Bernardo. A inversão. Bezão. Chega a marcação do Titi ali. Mas encostou numa mão, é falta, hein, Gato? Com certeza, Bruno. Falta, expulsão, aí foi difícil. Vem o Fluminense. Lucas. Inverteu para Bernardo, para Guilherme. Betinho, chute, defendeu o Nico. Primeira boa defesa do Nico no jogo. Evitando o gol jamais do Fluminense. Já está de volta para o jogo. Julian Colli, ele avança. À frente vem o capitão, João Clóvis. Tem Zezão no centro. Olha a pingada para Zé, chega a marcação. Quase consegue o pênalti ali o Zé, o juiz não deu. Preferiu a exclusão. Fernandinho, Clóvis. A inversão, Henry. Passe errado do Henry, bola pra fora. Jogador do Fluminense em cima da raia, a bola foi pra fora. Dizão dá a bola pro Fluminense. Betinho. Passe atrás, César. Bernardo, César, passe no centro, chega a marcação da BDA, o Clóvis é expulso. Homem a mais para a equipe do Fluminense. Lá na direita, Betinho. Inverteu, Lucas. Guilherme. Betinho. Olha a inversão, chute de Lucas, a bola explode na trave, o revés e o gol. Gol do Fluminense. Caio Lima, uma mão, número 7. Agora Fluminense 6, a BDA 2. Restando 4:30 para o término desse segundo quarto. O
BDA para ataque com o Fernandinho. Então é o João Clóvis ali, Fernandinho. Tá lá no centro. Clóvis protege. Tem uma marcação do Melo em cima dele. Comete a falta. Mazenha. Marcação de Bernardo. Mais uma falta. E deu uma reversão. Posse de bola do Fluminense. Juan, deu o bote errado. Vem o Fluminense com o Leonardo. Boa marcação de Danilo. Comete a falta o Danilo. Foi muito bem agora o Danilo nessa defesa, hein, Gato? Bem demais. Salvou a pele do Juan, que ia tomar um fumo ali, que eu sei. Leonardo, a bola no meio para Mamão, defendeu o Nico. Mais uma bela defesa do goleirão da BDA. Recebe Matheus Azenha. Ele segura, ficou para trás ali uma mão. Avança o Matheus. Clóvis. Olha o balão do Clóvis, bola na trave. Tem contra-ataque do Fluminense. Mamão. Danilo vem atrás dele, vai tentar sofrer o pênalti, Mamão. Danilo vai para cima, fechou. Mamão tenta o giro. No mano a mano, chute na trave. Tem que voltar o pessoal da BDA, então assistindo o jogo. E Juan, agora o Juan veio todo estabanado ali e fez o pênalti. Pênalti pro Fluminense. Danilo fez certinho a defesa ali, né, Gato? O Juan veio meio estabanadão ali e acabou cometendo o pênalti. Vem pra cobrança o Bernardo. Ele contra Nico, autorizado pro gol. Gol do Fluminense. Na verdade, era o Guilherme Gomes ali, o número 9. Beleza? Como é que tá? Restando 2:50 para o término deste segundo quarto. O Fluminense vai vencendo por 7-2. Vem a BDA para ataque. Léo Marinho recebe ali o canhoto. Ameaça o passe. Segura ainda o Léo. Na direita para Clóvis. Tive a direção ao centro. De novo Leonardo. O passe para Cole. Chega a marcação. Comete a falta. A bola escapou. Cole, bola, bola! Tentativa do Titi ali no centro. Faz grande defesa. O Pantera. Belo passe do Clóvis ali. Do Cole. Consegue a defesa do Pantera. Exclusão do jogador Fluminense. É a mais para a BDA. E tempo solicitado pela equipe da BDA. Passando as orientações ali, José Ribeiro, Alexandre Desani, Gabriel Brizola. O BDA vai ter um homem a mais
restando aí 2:04 para o término do segundo quarto. Olha aí na transmissão, o Gabriel Martarelli falou: um dia, se Deus quiser, vou estar aí catando muito no gol. É goleiro do Sub-11, Gabriel. Grande abraço, Gabriel. Léo Marinho fez o passe, Titi, de novo Léo, Zé no pau do gol, pro gol. Gol da BDA, é dele. José, número 12, no pau do gol. E que golaço, Gaspa. Golaço. Tipo do gol dele aí nas categorias de base, né, Brunão? Trazendo aí o time adulto. Exatamente. Estreando no time adulto aí o Zé. Ele que é jogador do Sub... Era 14, né? Agora 15. Nascido em 2009, Zé Ribeiro. Zé Ribeiro, ó. Zé Ribeiro é o técnico. Zé Carlos. José Carlos Marques é o nome da fera. Estreando no adulto, fazendo seu primeiro gol. Boa, Zé. Vem o Fluminense. Olha a bola na direita. O chute e a bola na trave. Vacilo na defesa ali, deixou a posição 1 livre. Eles foram trocar ali. A marcação quase faz o gol. O jogador do Fluminense. A BDA vem para ataque. A Zenha. A Zenha tava com duas, achei que ele ia tomar a terceira ali agora, hein, Gato? Clóvis, pingou pra Zé, exclusão do jogador Fluminense, boa Zé, a Zenha, o chute, defendeu o Pantera, tava sozinho o Clóvis lá na esquerda, a Zenha preferiu o chute, mas boa defesa do goleiro do Fluminense, tinha a chance de fazer o quarto gol agora, hein, Gaspa, vai BDA. Isso aí, o Cole tava livre, tava sozinho o Cole, mas foi bom o chute do Matheus. Mérito do goleiro do Fluminense, Lucas. Fez o passe atrás. Betinho. Pra Leonardo, de novo Betinho. Tem que chegar alguém nele. Ele chuta bem daí. Pede 2 metros ali o Fluminense. O Guizão disse que não. E a bola da BDA. Restando 28 segundos pro término desse segundo quarto. Vem a BDA para ataque. Ficou para trás o Bezão. Fernandinho já voltou lá para a marcação em cima dele. Recebe Clóvis. Tem Zezão no centro. Clóvis segura. Só para a falta. Titi. Tem Zé no centro. Clóvis tem que pingar. Tentativa de passe. Boa marcação ali do Lucas. Bernardo. Fernando em cima dele. Tenta o chute de longe. Grande defesa do Nico. Ainda tem tempo para o chute de Azenha. Defesa ali do Vitor. Na sequência, término do segundo quarto. Vamos para o intervalo e voltamos já. TV ABDA, a TV do Polo Aquático Brasileiro.
Já estamos de volta. Vamos para o terceiro quarto dessa partida entre Fluminense e a BDA, diretamente do Clube de Regatas do Flamengo. Essa é a Liga Nacional Adulta Masculina. Hoje também, às 5h30 da tarde, teremos o jogo entre a BDA e Pinheiros. E aí, válido pelo naipe feminino. Com certeza, mais um grande jogo para você ligado na telinha da TV BDA. Queremos todos aí, esperamos, contamos com a torcida de vocês. Falando em torcida, a torcida do Zezão tá forte, hein, Gaspa? A Damares aqui, acho que é a mãe dele. Mandou lá, boa José, te amo, filho. A Maria Eduarda, maravilhoso, Tata te ama. Daniela Bosco, vamos a BDA. Luciano Cunha, ê Zezé. Mandou embora aqui, o Zezé, essa hora já tá daquele jeito, já. A 1h05 da tarde, já tomou uma com certeza, né, Gaspa? Com certeza, e eu vou falar pra você, Bruno, o pagodinho aqui tá chamando. Então, cara, no ar do almoço vou descer ali. Dona Andréa Momo, Fabiana Aparecida, Eliane, a Beca, o Carlos Henrique, esse é o Carlão, esse aqui? Vamos a BDA, Rodrigão Camargo, nosso parceiro, sempre juntos. Dona Marisbene, Gabriel Martarelli, goleirão do Sub-11 da BDA, torcendo aí pela nossa jovem equipe, como a gente já comentou nessa transmissão, mas é sempre legal estar falando. Os meninos do Sub-15, 16 e 17, em sua grande maioria nesse time aí, fazendo bonito aqui na piscina do Flamengo. Ganhando experiência, né, Gaspa? Criando casca grossa. Tem que ter, né, Bruno? É o diferencial. Hoje é você ter essa experiência no jogo. É, com certeza. Muito bom para a evolução deles, né? Muito importante. Vem o Fluminense com o Bernardo. Faz o passe. Felipe. De novo o Bernardo. Felipe tem uma mão no centro. A bola na direita para César. O chute, a bola explode na trave. Agora está de volta no gol o Vitor Hugo Mendes, o Balão. Goleirão do Sub-16 da BDA. Também já, esse já acompanha o time adulto. Inclusive fez grande partida contra o Paineiras. Pegou o pênalti do Paulinho. Fez o último jogo. Foi bem demais o Belão. Titi, pra zero no centro. Ele vai pra cima. Pênalti! Pênalti pra BDA. Que passe do Titi ali, Gaspa. Confere aí no replay. Zé recebeu, conseguiu sofrer o pênalti. Boa, Zezão! Para orgulho da família, de todos aí na torcida, estreando no adulto, o Zé muito bem. 1,90 e tantos o Zé, com 15 anos recém-completados, hein, Gato? É, acho que o Zé chega nos dois. Ah, 2,10 vai ficar o Zezão. NBA já é estreia da contratação. Olha o Fernandinho pro gol! É gol da BDA, Fernando Raul, número 6. É gol de pênalti, é o quarto gol da BDA. Fluminense 7, a BDA 4. Estamos no jogo, Gaspola. Isso aí, Bruno. A gente vê que o Fernandinho chuta muito bem também, né? Chuta, com certeza. O Fernandinho, ele já fez alguns jogos aí pelo adulto, sub-20, também vem subindo aí o Fernandinho, assumindo essa responsa. Já fez gol no adulto também, que eu lembro. E agora garantindo mais um. E vem o Fluminense com o Bernardo. Para Felipe. Na direita, César. O passe para Mamão. Saiu do gol, Belão. Bola para ele, para o gol. É gol do Fluminense. Caio Lima, Mamão. Número 7. Mamão, um dos mais experientes jogadores dessa equipe aí do Fluminense. Jogador de centro. Muito habilidoso, Mamão. Consegue fazer o oitavo gol da equipe carioca. Vem a BDA com o Fernando. A marcação chega, comete a falta. O juiz pegou uma exclusão ali, tá fora o Felipe do Fluminense. Boa, Titi. É uma meia mais pra BDA. Rafa Franco inverteu, o Henry. De novo o Rafa. Inverteu, boa bola. No chute de Danilo bloqueado. Mas o rebote ainda é da BDA com o Danilo. Bela inversão para Rafa Franco.
Olha o chute, defendeu a Pantera. A bola ainda é da BDA. Não, dormiu ali o Titi. Consegue a recuperação Fluminense com o Lucas. Agora o juiz pega uma exclusão. E tem solicitado pela equipe do Fluminense. Tá fora o Rafa Franco. Deu uma vacilada o Titi ali agora, hein, Gato? Recuperou a bola, ficou afundado. O jogador Fluminense foi mais esperto. Ele acabou não vendo ele ali, né? Não percebeu a aproximação, né? E ainda conseguiu a exclusão ali o Lucas. Até uma mais o Fluminense. Ali o goleirão Vitor Teixeira, o Pantera. Guilherme para Bernardo. César. A inversão, Betinho. Fluminense roda a bola. César para Guilherme. Mamão tá sozinho, vem pro chute. Gol do Fluminense. De novo ele. Caio Lima, Mamão. Deram muito espaço ali pro Mamão. Foi ninguém em cima dele depois. Exato, ninguém foi em cima dele. Aí fica difícil pro goleiro, né, Gato? Com certeza. Vem a BDA, Clóvis. Marcação em cima dele, comete a falta ali o Guilherme. Passe mais atrás para Fernando. Tem Cole no centro. Passe errado do Fernando. Exclusão do jogador da BDA. Olha mais para o Fluminense. Entra em posição o Pantera. Está jogando com o Bernardo. César, quase consegue a roubada ali o Clóvis. Mamão, chute bloqueado. De novo Mamão. Bola escapa, ele faz o passe atrás para Guilherme. Pingou para Bezão, chega a marcação. Pênalti. Pênalti para o Fluminense. Cometido ali pelo João Clóvis em cima do Bernardo. Entra a cobrança Guilherme. Ele contra Belão. Autorizado Guilherme na trave. Desperdício o pênalti do Fluminense. A posse de bola da BDA. Fernando. Fernando, fez o passe, Cole, chega a marcação, o chute e a bola explode na trave. Bernardo, fez o passe à frente para Guilherme, Clóvis em cima dele. O jogador do Fluminense reclamou ali e foi expulso. Reclamando ali ainda. Agora tomou com o direito o jogador do Fluminense. Falou demais o Guilherme, tá fora do jogo. Léo no pau do gol pro gol. É gol da BDA. Matheus Azenha, número 11. Uma jogada polêmica ali, jogador do Fluminense reclamou, foi expulso, agora tá ali batendo boca ainda. Tá fora do jogo o Guilherme e a BDA faz o quinto gol, Gasco.
jogaço do Azinho ali. Segundo gol de pau do gol, hein, Brunão? É isso aí. Restando 3:43, Fluminense 9, a BDA 5. Pra orgulho da mamãe, Paula Azenha. É o segundo dele no jogo, Gaspar? É isso aí, Brunão. Vem o Fluminense com César. Betinho. Bernardo. De novo César. Olha o passe para mamãe, pro gol do Fluminense, de novo ele, Caio Lima, mamão, e que belo gol, hein, Gato? Golaço. Aquela assistência ali, acho que foi do Bernardo, né? De costas pro gol ali, o mamão, deu um tapinha, marcação chegando em cima dele, aí é a experiência, né, Gato? Certeza, Brunão. Defesa pegou um pouquinho ali, né? O Ali acabando pulando no marcador. Estamos esperando uma pingada, né? Aí com a pingada talvez daria tempo de chegar os três ali, mas... É isso aí. Esse double aí, como tô acostumado a falar nessa jogada, surpreendeu a todos. Vem a BDA com o Rafa Franco. Agora Fluminense 10, a BDA 5. Nossos meninos são guerreiros, vem pra cima. Rafa Franco pra Léo. Boa bola, Titi, a bola escapa. Ainda ele. Aí reclamou ali que foi seguro. E disse que não. Segue o jogo a bola do Fluminense. Bernardo. O time do Fluminense segue reclamando. Boa roubada do Rafa, não. O juiz deu falta. Mamão. Bernardo, dando ele em cima dele. De novo mamão. Sofreu a falta, mamão. O chute, bola explode na trave. Andou 1 quilômetro com a bola na mão, uma mão, o juiz não reverteu, hein, Gal? Faz parte. Nem empurrou o marcador. Vem o Fluminense. César. No pau do gol pra mamão. Olha o rebote. Fica ali com o Belão. Vem a BDA para ataque. Aqui na esquerda, recebe Danilo. Vem Bernardo em cima dele. Ele segura. Boa bola para Titi. Chega a marcação, comete a falta. A pingada para Zé. Chega a marcação, exclusão do jogador do Fluminense. Boa, Zé. Consegue mais uma a mais. Titi, para Danilo, Rafa Franco, Fernando, Danilo, é sua, garoto, chute, a bola bate na trave, vai para fora. Na trave não, bateu na água ali, saiu na água, foi para fora. Ficou pedindo 2 metros ali o Danilo, mas não foi não, bateu claramente só na água. E a bola vai para fora, vem o Fluminense para ataque, restando 1:20. Lá na esquerda. Consegue uma exclusão o Fluminense. Lucas. Bernardo. Leonardo, de novo Bernardo. César. De novo Leonardo. Fintou no pau do gol pro gol. Gol do Fluminense. Vinícius Melges, número 10. Visão usou aquele critério, né, Gato? Cada um tem o seu. Nessa tal dessa falta tática agora. O Fernando fez uma falta leve ali e voltou para marcar no centro. O juizão deu a expulsão. Dificilmente a gente vê o juiz dando esse tipo de exclusão. Difícil de entender, né, Bruno? Cada um tem um critério. A maioria não dá. E alguns resolvem dar, que são cobrados ali pelo chefe de arbitragem. E uma vez por jogo eles fazem isso. Esse critério vai ser o mesmo para os dois lados. Vem a BDA para ataque com o Rafa Franco. Fez o passe para Clóvis. Marcação do Melo em cima dele. Comete a falta.
Ainda Clóvis. Danilo. O passe para Zé. O que, que ele deu? Ué, ele passou a bola, chutou pro gol. Entendi também. Ele deu reversão. Ele deu reversão, não vale o gol da BDA. Ia saindo mais um golzinho do Zé ali. Leonardo. Lucas. Vem o chute, bola na trave. Rebote do Fluminense, Lucas. Término do quarto. Mas não tinha nem acabado o tempo ainda. Término do terceiro quarto. Juizão. Vamos para o intervalo e voltamos já. TV BDA, a TV do Polo Aquático Brasileiro. Já estamos de volta. Vamos para o início do segundo quarto da partida. Não. Opa! Travou aqui, Gaspar. Último quarto da partida. Ai, vamos mostrar essa cena aqui, cara. Isso aqui é impressionante. O dirigente do Fluminense fica o tempo todo ali brigando com a arbitragem. E olha lá, discussão. E o cara pode assistir o jogo do lado da mesa. A gente não pode nem transmitir o jogo de lá, né, Gaspar? É complicado. Eita! Vamos pro jogo. O pessoal gosta de uma reclamação também. Meu Deus, é pior que nós, gosta. Quando a gente acha que a gente é chato. Nenhum mais. Vem a BDA para ataque. Fernando, mais atrás. Rafa Franco. Ver, conseguiu a finta. Foi para cima, chega a marcação. Afundou a bola o Fernando. Agora exclusão. Homem a mais para o Fluminense. Bernardo. Na esquerda, Betinho. Ele inverte para Lucas. Com a mão. Tem Bernardo atrás, tem que chegar alguém nele. Vem para o chute e para o gol.
do Fluminense, Bernardo. Fluminense 12 e a BDA 5. Restando 7 e 5 para o término da partida. E a BDA com o Léo Marinho. Recebe ali o canhoto, segura, trabalha. A marcação do Enduro em cima dele, ele protege. Fez o passe para Titi, tentou o chute. Faz boa defesa, Pantera. Bernardo. Segura o capitão do Fluminense. Faz o passe para Mamão. Tá fora do centro agora. Mamão. Zé em cima dele. Comete a falta. Leonardo. Leonardo. A pingada. Chega a marcação. Betinho. O que vai dar o juiz ali? O que ele deu? Pênalti? Uma falta simples. Misericórdia. Bernardo, vem pro chute, a bola escapou, Zé não viu a bola, a Zenha, opa, a Zenha deu um chapéu bonito ali, hein, gato. Pra cima do Leonardo. Bela jogada do Matheus, usou o recurso que teve ali, fez bela jogada. O passe pra Fernandinho, Léo, segura o canhoto, a Zenha vai se apresentando. A bola é pra ele. Tem Zé no centro, mas tá muito marcado. Vai pra cima o Azenha. Chega a marcação pra recuperar. Recupera a equipe do Fluminense. Restando 5:30 para o término da partida. Dá pra reposição o goleiro. Pantera está jogando ali com o Bernardo. Sempre ele armando o jogo pro Fluminense. Na direita, Leonardo. Vem a Zenha na marcação. Comete a falta o Azenha. Bernardo. Belo passe para Lucas. Grande defesa de Nico. O rebote do Fluminense. Mas a BDA consegue a recuperação. Está trocando ali o Zé com o Betinho. Reclamou ali o Betinho. Foi parar longe. Mas valorizou demais ali o Betinho, né, galera? Parece que o Zé dá alguma coisa nele, ele ia voar como voou ali agora. Tá perdendo ali, Bruno. Tentou cavar a reversão ali o Betinho. Agora belo chute do Fernando, faz boa defesa o Pantera. 2 metros pra equipe da BDA. Azenha pra Titi. Chega a marcação, ele faz o passe atrás. Zé. Titi vai entrando, ele prefere o passe pra Léo. De novo Zé. Chega a marcação, só pra falta o Zé. É sua, garoto. Vem pro chute de revés o Zé. Faz boa defesa. Pantera. Mostra muita personalidade ali o Zé, né, Gasco? Demais, demais, Bruno. Tem medo não, né? Estreando no adulto, cobrando falta de revés ali. Quase faz o gol, Zé. Bernardo. Marcação de Matheus em cima dele. Comete a falta o Matheus. Segura o capitão do Fluminense. Azinha em cima dele. Mais uma falta. No meio tem Mamão. Ele recebe. Vai Titi na marcação. Levanta os braços, Titi. Mamão, a bola escapou. Titi segue ali, brigando. E a BDA recupera. Bola com o Nico. Ele está jogando com o Fernando. Saindo ali com a Zenha. Saindo também o Léo. Entrando o Danilo. E entrando o Henry. Vem a BDA. Rafa Franco. Ele vai para cima. O chute de defender a Pantera. Ah, não. O Fluminense substituiu o goleiro ali. Agora
Quem tá no gol é o Caio, Caio Alves. Toca 13 da equipe carioca. Com a bola ali o Bernardo. Restando 3 minutos pro término da partida. O Fluminense vai vencendo por 12 a 5. Comete a falta ali o Henry. Poste de bola é do Flu. Mais atrás na mão. Ele vem pro chute e defendeu o Nico. Boa defesa do goleiro da BDA. Vai saindo ali o Zé, agora vai entrando o Juan. A bola lá na direita, quem recebe é o Fernandinho. Do outro lado tem Danilo, se ele acelerar o passe pode ter uma boa jogada. Danilo, chega a marcação de Betinho e é pênalti. Pênalti para a BDA. É, acelerou bem o passe do Fernandinho, Danilo consegue o pênalti, Gaspa. Belo passe. Vem para a cobrança. Vitor Hugo, Titi, ele contra Caio, tem a chance de fazer seu primeiro gol no adulto, Titi, autorizar Yuri, autorizar o Titi pro gol, gol da BDA, Vitor Hugo, o Titi estreando aí no adulto, garantindo seu primeiro gol e o sexto gol da BDA, restando 2:30 para o término da partida. Lembrando que às 17h30 a BDA enfrenta a equipe do Pinheiros, válido também pela Liga Nacional adulta, só que no naipe feminino. Com certeza um jogo que promete muitas emoções, um jogo muito equilibrado, apesar das duas equipes, na minha opinião, ter as ausências das suas duas principais atletas aí, pela BDA, a Letícia Bellori jogando na Hungria. Pelo Pinheiros, a Isa Chapini jogando na França. Com certeza teremos um grande jogo. É já já, às 15h30. Contamos com a presença de todos na telinha da TV BDA. E vem o Fluminense. Com o Betinho. Olha a bola no pau do gol para Vinícius e o gol. Gol do Fluminense. Vinícius Melges, número 10. Bela assistência ali do Betinho para ele. O Danilo ficou atrás da marcação, não tinha o que fazer. O Fluminense faz o 13º gol. Restando 2:10 para o término da partida. João Clóvis. De reserva da Ípica no início da carreira para capitão do time adulto, Gaspa. A redenção de João Clóvis. Dava um documentário no Netflix isso aí. Vem ele. Fez o passe para Henry. Na 3, Titi. Posição 3 e toca 3 para ele. Olha o chute bloqueado. Rebote da BDA. Danilo. Não tem ninguém lá na frente. Ele segura. Devolve para João Clóvis. Tem que passar o Henry. Titi. O passe foi muito forte. A Zenha vai atrás dela. 10 segundos de ataque para BDA. Vamos, a Zenha. O chute teve desvio. Bola bate na trave e vai para fora. Vamos pro finalzinho do jogo, restando 1:20 pro término. O Fluminense vai vencendo por 13 a 6 a jovem equipe da BDA. O molecada estreando no adulto logo contra o atual campeão da Liga, hein, Gato? Isso aí, Bruno. E fala para vocês, jogadores estão jogando bem, Bruno. Exatamente. Muito bom jogo. A equipe do Fluminense pediu tempo ali, é isso? O Visão parou o jogo. Não, o tempo de ataque deu algum problema ali. O pessoal da mesa não avisou o juiz e ele para o jogo.
faltando 58 segundos para o término da partida. O Fluminense vai vencendo. O pessoal da mesa ainda ajustando ali o cronômetro. O Fluminense vai ter mais 12 segundos de ataque. Betinho para Lucas. No meio para Mamão. De novo Betinho. Chega a marcação, ele vem para o chute, defendeu o Nico. Mais uma grande defesa de Nico. E vem para o ataque a BDA. Vem João Clóvis, vem o capitão, acelera João Clóvis. Mamão vem em cima dele. Exclusão do jogador do Fluminense. É a mais para a BDA. Vamos lá, tenta garantir mais um golzinho. Tempo solicitado por ele. José Ribeiro Júnior, comandante dessa equipe adulta da BDA. Ele é auxiliado por Alexandre Desani, Gabriel Pepe Brizola. Vamos dar aquele close na molecada ali. Olha lá o João Clóvis, ó. Danilo Martins. Aqui está o Titi. Julian Colli. Todo mundo ali ouvindo as orientações do professor para tentar garantir mais, pelo menos mais um golzinho nesse final de jogo aí. Esse bom jogo entre Fluminense e ABDA. ABDA e Fluminense. Restam 30 segundos para o término da partida. A BDA vai ter mais 19 segundos de homem a mais. Nico. Henry. Para Titi. De novo Henry. Colli. Inverteu. Clóvis. Ele finta. Titi. Clóvis. Henry. O chute. Bola na trave. Agora foi toda preparada ali para o Henry. Uma pancada, a bola bate no pé da trave e não entra. Tenta puxar o contra-ataque do Fluminense. Nós vamos para o término da partida. Término da partida. Boa vitória do Fluminense, 13 a 6. Mas como a gente estava comentando, Gaspar, um grande jogo da BDA também. Fizeram um grande jogo os meninos aí jogando sem medo de atacar. Fizeram um jogo bastante parelho, claro que dentro do que podia ser feito, né? Eu achei que foi um bom jogo. E você, Gaspar? Com certeza, Brunão. Um ótimo jogo aí. Eu acho que amanhã tem mais aí da molecada. Acho que eles vão soltar mais pro jogo de amanhã também. É o primeiro jogo dessa equipe mais nova aí, né? Uhum. Então, descansar que amanhã tem mais. É isso aí, Gato. Como a gente vinha falando, tem todo aquele lance da estreia, da ansiedade, né? Não sabe como vai ser o jogo, não sabe como vai se comportar, como o adversário joga. É tudo novo para eles, mas eu achei um grande jogo. Essa molecada na geração mais nova aí, mostrando que tem totais condições aí de jogar com qualquer equipe. E com certeza vão criando casca aí, né, Gato? Jogando contra esse pessoal mais velho. As categorias tendem a melhorar ainda mais. Muito obrigado a todos que estavam com a gente aí na transmissão. Um grande abraço. Voltaremos às 17h30 com a BDA e Pinheiros pelo feminino. TV ABDA, a TV do Polo Aquático Brasileiro.